Eu nunca pensei em título. Pensei sim em vitórias. As pessoas que trabalharam lá vieram a se tornar grandes nomes da Fórmula 1. Foi realmente uma passagem magnífica. O nosso trabalho para a competição era quase que secreto. Eu gostaria demais de ter narrado uma vitória, pelo menos. A gente podia estar até hoje com uma das melhores equipes Fórmula 1. Agora uma ótima classificação para Emerson, que completa hoje o 101º grande prêmio da sua vida. Quando você falava em Fittipaldi, naquela época, você falava em inovação. Esses dois irmãos e o pai, esses caras marcaram a história do automobilismo brasileiro. E o nome Fittipaldi sempre foi uma baita referência para mim. Então, no instante que o Wilson, a primeira vez que eu corri com ele, eu fiquei assim encantado. Cara, eu estou correndo com um dos meus ídolos. Nós tínhamos o Harvey Postlethwaite como projetista-chefe, o Adrian Newey, que é um dos melhores desenhistas, projetistas da história da Fórmula 1. Foi o máximo que eu pude fazer, é o que eu fiz. E eu fiz o máximo que eu conseguia para a equipe em todas as áreas possíveis. E eu me orgulho muito disso. A percepção do público foi muito diferente da realidade do projeto, da seriedade de quem estava por trás, do esforço da equipe que estava envolvida, de tanta gente boa na equipe. Foi um momento de empolgação geral, total, todo mundo. Havia ainda um sabor de novidade de Fórmula 1, mesmo para quem conhecia, tinha a presença brasileira na Fórmula 1 com pilotos, e pilotos excepcionais. Daí que surgiu o primeiro papo da construção do Fórmula 1. Conversei com o Ricardo Dívila, que sempre, desde a primeira corrida, ele sempre estava do meu lado, e ele que era o responsável, tecnicamente, dos meus carros. E nós fomos jantar juntos, aí eu falei, Ricardo, o que você acha da gente construir uma equipe, organizar uma equipe e construir um Fórmula 1? Ele falou, Acho a ideia boa. Aquilo me deu um incentivo muito, muito grande. Nós tínhamos uma herança de construir carros, de gostar da parte mecânica. Então a ideia, por que não construir um Fórmula 1 brasileiro? Aí nós viemos para o Brasil e fomos atrás de materiais especiais para ver se nós tínhamos possibilidade de construir o carro aqui. Era avançada a ideia, mas se a gente tivesse o apoio de patrocínio, continuar o sonho, né, do Atala, de fazer uma equipe brasileira da Copersul, com o apoio que o Atala nos deu, foi fantástico. O Atala era o presidente da Copersul, que era uma cooperativa de engenhos de cana-de-açúcar, né? Que por si os engenhos de cana-de-açúcar já trazem historicamente o peso de escravidão. Esses grandes usineiros viram a oportunidade de ouro para enriquecer e para se afirmar como elementos fundamentais na modernização do país inteiro. Ela foi muito criticada no campo econômico, né, de ceder um dinheiro grande para uma equipe de Fórmula 1 que correria fora do Brasil, uma vez no Brasil e o resto fora. É organizada, antes disso, já a Copersucar,
e que vai se vincular à equipe do Fittipaldi para fazer essa propaganda, não apenas de um modelo específico de produção energética, que é o álcool, mas também a tudo que a Fórmula 1 representava. A Fórmula 1, ela sintetizava esse elemento de modernização, que era a tecnologia, era a velocidade. Então não foi bem mercenário, foi um business, foi um negócio que foi feito, no qual ele teve a sua justa recompensa. O nacionalismo, então, ele encontrou no esporte um meio de reprodução muito eficaz. E o nacionalismo se opunha às propostas que muitos, né, associavam ao comunismo, de luta dos trabalhadores brasileiros contra os patrões brasileiros. O nacionalismo colocava todo mundo no mesmo balaio. Era todo mundo igual, todo mundo brasileiro. O primeiro carro, o FD-01, aquele carro teve conceitos aerodinâmicos que vieram a ser usados décadas mais tarde, que são usados até hoje. Foi o primeiro chassi com honeycomb, ou ninho de abelha, que era uma mistura de folha de alumínio com Kevlar por dentro. Antes não era isso, era só alumínio. A gente nunca tinha um motor igual aos demais, né? O motor era sempre mais fraco. A Fittipaldi nunca conseguiu ter acesso a motores turbo. E você só conseguia acesso a motores turbo se você tivesse uma montadora junto com você. No caso era a Renault, depois a BMW e outras. Como a gente tinha todo o carro carenado, de repente, a gente pecava em alguns outros detalhes, no caso de peso. Então, de uma certa forma, em função dessa introdução do carro a na sequência dos motores turbos, a Fittipaldi estava sempre correndo atrás do prejuízo, entendeu? Isso também interferiu muito, sabe? Uma coisa que no começo foi super estranha, que eu levei o primeiro projeto da ASA para Embraer e tinham dois, três engenheiros da Embraer olhando a ASA. Então eu punha a ASA na posição certa na mesa, conversava com eles, um deles ia lá, virava a ASA de cabeça para baixo, porque ele estava acostumado a mexer com um avião que o efeito da asa é levantar o avião. E o efeito da asa para nós, automóvel, é apertar o carro o máximo possível no chão. O principal objetivo da Embraer não era esse. Esse era um favor, uma ajuda que a gente estava dando. Nós estávamos fazendo avião. A gente sabia que um carro evolui, um carro não nasce, ele pode até nascer bom, mas pronto ele não nasce. Nós trabalhávamos praticamente quase que 24 horas. Então nós montamos uma equipe na Inglaterra e o que a gente fazia? Parte daquela equipe ia para todas as provas e parte daquela equipe ficava na Inglaterra construindo os componentes para o carro número 2. No começo do projeto Copersucker, que estava naquela fase de todo mundo já deixar tudo montado e na hora da fabricação, da soldagem de um tanque de óleo que tinha que ser instalado no carro, já estava atrasado o projeto, deu um vazamento e na correria foi ter que ser ressoldado o tanque e na hora o tanque explodiu e foi um susto para todo mundo. Havia uma esperança, havia uma expectativa bem positiva. E o carro andou bem nos treinos, o carro vinha bem dentro do que se esperava. Classificamos em penúltimo lugar na primeira corrida da Argentina.
nós já sabíamos, comparado com os outros carros, eu andando, eu sabia onde eu perdia. A primeira corrida, né? Aquele entusiasmo, né? Sempre participando pela primeira vez, junto com os outros, já era uma vitória, né? Eu estava no meio da pista. Naquela época, o jornalista podia ficar... Eu era jornalista de jornal, não de televisão. E não tinha... O acesso à pista era permitido, não só para os fotógrafos, como é hoje, né? O Wilson conhecia bem a pista, estava andando bastante bem, estava progredindo, e de repente o carro pega fogo, pegou fogo na minha frente. Não estava pensando naquela hora em qual pegou, estava pensando já no que tinha que fazer para a próxima, né? Eu bati, saí do carro, fiquei ainda próximo até ele passar. E o Emerson correndo de Lotus, né? Ainda tinha fogo no carro aquele instante. O pessoal estava chegando com o extintor, mas eu já estava em pé do lado do carro e eu vi que ele me viu. E quando ele passou pela primeira vez e viu o carro pegando fogo, ele viu que era o Copersucar. Na volta seguinte, te juro, ele fala que não tirou o pé, mas com certeza ele tirou o pé porque ele passou olhando para o lado. Ele conseguiu ver o Wilson, correu para ficar em pé do lado do carro, para o Emerson vê-lo em pé. E continuou. E o Emerson ganhou aquela corrida. Quando você está fazendo as coisas, você sabe que estão sendo feitas, bem feitas. É duro você pegar um resultado ruim. O trabalho que você fez durante um ano, destruir em 15 voltas, aí é duro. Houve o agora vai, né? O pessoal achando que basta o piloto para ver se é corrida de carro, não é corrida de piloto, é corrida de carro. E houve também o pessoal que falou que era o fim da carreira do Emerson. E como o Emerson chegou, aí lógico você pensa, agora é que não pode errar mesmo. Você não está trabalhando com um piloto da primeira vez, você está trabalhando com o campeão do mundo. Trocar a McLaren pelo incerto naquele momento é algo que hoje, a gente fazendo as contas, a gente chega à conclusão de que com certeza o Emerson teria mais de 2 títulos mundiais. Eu lidava muito bem, porque eu sabia que era um projeto que eu ia me sacrificar muito, que eu ia ter que recomeçar tudo de novo. Eu já estava preparado a isso. Como nós tínhamos, não digo nós, como a equipe tinha o Emerson Fittipaldi como um dos pilotos, bicampeão mundial e ao mesmo tempo dono da equipe, um dos sócios junto com o Wilson, é um dono, é diferente do que você ter um piloto contratado. Quando você tem um piloto contratado, o departamento de engenharia tem um projeto para desenvolver um carro. Não deu certo, vai mexendo aqui e ali até achar um caminho, porque o piloto é um contratado. Mas na hora que você tem um piloto que é o chefe da equipe, que é o patrão do engenheiro, o engenheiro também se sente pressionado. Pô, eu tenho que mostrar resultado, senão meu patrão vai mandar embora, entendeu? Para eles sempre foi uma luta contra gigantes. Mas eles não eram anões, não. Eles eram muito avançados. Vai começar o Grande Prêmio Brasil de Fórmula 1. O F5A era um carro que foi desenvolvido junto com o Ricardo, engenheiro Caliri, é um ex-engenheiro da Ferrari. O carro já tinha conseguido resultados muito bons, os testes que eram feitos ele já estava muito bom. Mas no Brasil o carro estava muito bom, só que teve uma surpresa. Antes da corrida no warm-up de manhã, eu tive um problema eletrônico no carro e nós tínhamos que trocar de carro, pegar o carro reserva. Mas a equipe estava bem preparada, o carro de reserva estava idêntico ao carro principal. Ele estava no grid e ele veio para segundo lugar passando os outros carros. Foi muito bacana porque ninguém quebrou na minha frente.
porque podia ser um segundo que foi entregue, né? Mas não foi, nós fomos buscar o segundo lugar. Na volta de 56, passa Emerson Fittipaldi. Assume a segunda posição com o delírio da plateia aqui em Jacarepaguá. E aí o Emerson, no Brasil, com o calor da torcida toda, ele se superou e fez aquele grande segundo lugar. Público de pé aplaudindo o brasileiro. Lá vem Emerson. Vai para o pódio dessa vez. Segundo colocado, Emerson Fittipaldi. Foi assim um segundo lugar com sabor de vitória, né? O público comemorando, foi muita emoção, muito bacana. Na hora que cruzou, foi um Deus nos acuda, todo mundo jogando coisa pra cima. Foi uma festa enorme, Jacarepaguá enlouqueceu. O diretor, pra dar a bandeirada, ele tava simplesmente no meio do público, né? Porque todo mundo invadiu perigosamente a pista, claro. Toda alegria. Cerveja pra todo lado. E agora a volta de Emerson saudando o público no Rio de Janeiro. Com o segundo lugar. Quanto a não ter resultados, falta entendimento, falta tolerância. O brasileiro sempre foi assim. Ele quer um brasileiro vencendo. Seja no boxe, no patinete, no skate, na natação, seja onde for. Ele não quer chegar em segundo. Eu acompanhei muitos detalhes, muitos momentos onde percebia que a equipe corria desesperadamente atrás de resultados em cima da pressão da imprensa brasileira. Algumas vezes eram críticas, outras vezes eram piadas. Você até estranhava alguém fazer piada com um projeto do tamanho que era aquele projeto, né? Uma parte da imprensa, principalmente a imprensa não especializada, não entendia o que estava acontecendo. Aí começou a prevalecer o lado da chacota, sabe, o lado da perseguição política também, né? A reação contra esse lado estatal que amparava eles. Eu tenho certeza absoluta que essa pressão, essa cobrança, interferiu muito no desenvolvimento que deveria acontecer de uma maneira natural dos carros, dos projetos. Isso não aconteceu. A imprensa não tem que ser patriota. Ponto. Ela tem que apoiar a equipe se ela for bem e torcer, isso sim. Qualquer jornalista, qualquer brasileiro, seja jornalista ou não, tem que torcer. Mas ela não tem que defender, por patriotismo, uma coisa que não esteja dando certo. Uma equipe que naquela época, na competitividade que a Fórmula 1 tinha naquela época, faz 104 corridas, marca 44 pontos, chegando 3 vezes ao pódio, isso é uma coisa muito importante, porque no decorrer da história, várias outras equipes chegaram na Fórmula 1 e em menos de 3 anos já estavam fora sem conseguir nada. A Toyota não conseguiu ganhar um grande prêmio, uma Toyota, em 5, 6 anos de história. E nós tivemos resultados melhor que a Toyota. A Willys, na época, era uma equipe já mais ou menos mais velha que a nossa, né? Tanto é que eles tinham dificuldades que nós mesmos chegávamos a emprestar motor para eles. Hoje você vê o que é uma Willys. Ele tinha o direito. Ele fez o projeto dele, que deu certo até um certo ponto, não teve resultados assim maravilhosos. Já eram resultados até melhores do que numa fase inicial, porque o carro era melhor, mas não vinha a tão ansiada vitória. Gente, o idealismo era esse. Nós vamos chegar lá e vamos vencer. Não no primeiro ano, mas no segundo, no terceiro, nós vamos vencer. Era muito bonito o que eles pensavam. A equipe acabou por dificuldade financeira. Não houve uma contabilidade preto no branco ali, não.
perto. Perto. Que a gente gasta num avião. Isso aí era perfumaria. A Skol, que era o último patrocinador que nós tivemos, eu lembro até hoje o nome dele, o Alírio Góes, me ligou e falou: Emerson, nós achamos que vocês estão no caminho certo, o carro novo F8 é muito bacana, andou muito rápido no Grande Prêmio da Alemanha, mas nós estamos com um problema, a imprensa está detonando vocês, nós não vamos poder continuar. Infelizmente, tivemos que parar justo naquele instante, que eu diria que aquele foi o melhor carro nosso. Uma pena porque havia um progresso muito grande, havia um respeito grande no meio do automobilismo, no meio da Fórmula 1. Perdeu muito dinheiro, mas ganhei muita experiência de vida. O orgulho de ter feito isso tudo, com uma equipe ótima de pessoas que trabalharam demais também. Quarenta anos depois, se eu pudesse, faria tudo de novo. O pioneiro sempre passa pelo descrédito, sabe? Foi isso que aconteceu com eles. O homem sempre tem que sonhar. E vamos continuar sonhando. No fim, foi fantástico.